meu nome é Vinícius Pugliese e esse é o meu canal. Oi, tudo bem com você? Comigo está ótimo. E no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês o resultado do quarto. Não que você já não esteja vendo aqui e eu reformei o quarto, no caso eu também me reformei, porque nesse ano o canal vai ter umas coisas diferentes e nos próximos vídeos vocês vão descobrindo aos pouquinhos. Mas olha aí como ficou a reforma. And crime allowances, but next for Necco with some counterfeits. But now I'm counting this. If you be the boss, yes, I'd be respecting. Whereas my dad just won't make. Viu, gente, como ficou? Eu amei. Ficou do jeito exato que eu queria. Eu queria o quarto assim, que eu pudesse gravar em outros lugares também. Só deixa eu falar umas coisas. Eu ainda não organizei o pegboard, porque eu ainda tenho que comprar umas caixas e uns aramados pra eu botar as coisas certinhas. Então, em breve no meu Instagram eu vou botar lá a fotinho dele toda bonitinha, ou no Pinterest, ainda estou escolhendo, ou vou botar nos dois. E o outro lado eu consegui fazer a parede de giz que eu queria, bem alegre, com itens de cinema e filmes e coisas assim. Obrigado por ter assistido o vídeo até agora, desculpa esse suspense todo que eu fiz, as minhas redes sociais estão aqui do lado, lá eu sempre posto o que eu estou produzindo, ou o que eu estou fazendo, o que eu estou gravando, os bastidores. Não se esqueça também de se inscrever no canal e clicar no sininho para ativar as notificações. Comenta aqui embaixo o que você quer ver esse ano no canal, porque aí eu vou saber sobre o que você gosta, o que você não gosta, o que você fala assim, faz mais DIY, faz mais vídeo falando, aí você que sabe. Não esqueça de compartilhar esse vídeo com todos os seus amigos e deixar aquele like que me ajuda muito. Um beijo e até a próxima. Tchau! Agora eu vou gravar.